eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa quarta-feira, 23 de fevereiro de 2022, o dia que antecede a atualização semanal da Rockstar. É, toda quinta-feira acontece por aqui. Bom galera, vou estar mostrando porque It's Back! Está de volta este glitch insano que muita gente me pediu aí, né, para estar atualizando, ver se tinha um método. E com este método que está tendo, né, do GC2F, né, um dos que está funcionando aqui é, bem no, em cima do mapa, né, lá em cima do mapa. É, dá para fazer o esquema da gente estar colocando placa zerada. Então já deixa o seu like aí, se inscreva-se e ative o sininho. Olha só galera, para quem não se lembra, tá? Eu vou estar mostrando aqui como colocar placa zerada em um carro que você já tenha com placa suja, por exemplo, igual este que o amigo acabara de me passar, está numerada, né? É esta placa. Para você que utilizou também glitch de duplicar carros com placas repetidas, então faça isso. A única coisa que vai acontecer aqui é que o amigo vai nos emprestar um veículo com placa zerada. Exatamente, tá galera? Então é simples e fácil. Este método já funcionou há um bom tempo, né? Lá na Rua da Alegria, né? Não muito tempo aí, uns 2-3 meses atrás. Presta atenção que eu vou pegar o meu veículo, que eu quero colocar uma placa zerada, e vou armazenar aqui dentro do caminhão. Vamos sair a pé. E aqui é aquele esquema da gente realocar o caminhão, empurrando ali a carcaça que a gente utiliza para fazer o GC2F. Então vamos empurrar aqui, colocar nesta posição. Eu acho que já tem muita gente que já está familiarizado aí com este glitch. É bem aqui, ó. Presta atenção nessa moita mais escura, tá galera? Esse mato mais escuro aqui, ó. As rodas ficam ali, tá? Nessa posição. Então eu chego na bolinha, coloco para entrar com amigos próximos ou comando, o amigo automaticamente entra junto comigo. Vamos entrar no carro, o amigo entra também, vamos acelerar e vamos lá para frente galera, sem olhar para trás. Até este primeiro poste aqui tá legal. O amigo vai descer, vai ficar olhando para frente, de costa para o meu caminhão. E aqui a gente retorna e o caminhão já estará bugado. É simples, tá galera? Eu tinha trazido um método aí que não precisa apertar o menu de interação. Basta encostar no caminhão e colocar setinha da direita. É um timezinho envolvido, mas nada que, tá galera, de misterioso, tá? Olha só, encosta no caminhão e setinha da direita. É, entrei direto, não tem problema se isso acontecer, tá? Não precisa repetir o processo todo, basta a gente acelerar, ir até onde o amigo está, retornar e o veículo, ou melhor, o caminhão já estará bugado novamente. Olha aí. Então basta
dá um toquezinho de leve no caminhão e setinha da direita. Só tem que acertar esse tempozinho aí, esse timezinho aí, tá, galera? Mas é muito tranquilo de se fazer. Depois que se faz uma primeira vez, fica de boa. Olha só. Setinha da direita e pronto, galera. É isso. Já estamos bugados, não precisa apertar o menu de interação. E aqui, o amigo se aproxima da bolinha ali. Ele vai colocar para entrar com amigos próximos ou comando, né? Na verdade, ele vai ficar em cima da opção. Espera eu entrar no veículo e ele pode clicar para entrar com amigos próximos ou comando. E, bam, fomos puxados. A gente não tem como sair daqui de dentro, obviamente. Então, um amigo nos manda o convite do caminhão dele. Eu aceito o convite. A gente aparece dentro do caminhão do amigo. E aqui a gente já pode sair, ou o amigo pode clicar para todos saírem do seu caminhão. Agora, galera, chegando aqui fora, simples, tá? Olha só que o nosso veículo fica aqui. Olha só a placa, vocês já viram no início aí. Assim que eu entrar, vai pegar a placa do veículo que eu peguei do amigo. Olha aí, bam! Placa zerada, galera, exatamente. Método insano que voltou a funcionar a partir deste glitch aqui de tá pegando veículos do amigo. Basta você ou o amigo realocar o caminhão para que apareça a bolinha e a gente salva ele dentro do nosso caminhão. Veículo prontinho, salvo. Tá, galera, como eu disse, você pode limpar as placas dos seus veículos que estão sujas aí, placas repetidas, né, numeradas, enfim, ok? Tá aí mais uma dica para você que não sabia. Aproveite para limpar a placa, né, as placas dos seus veículos que estiverem aí com algum problema, ok, galera? Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir a vocês para estar ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.